Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici, Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Deixa a tristeza de lado e avisa a alegria que eu chego já. A minha felicidade é dançar e estar no flow do maracujá. Inesquecível sou, marcado pela mão branca do opressor. Eu sou, quando pelo minha dança, ignorância, amor, vive. Restos um quilombo perseguido. Eu sou, marcado pelo amor da escravidão. Eu sou, lutando pela moldação da pele preta. Assim, ser eu sou o choro que chora, amor, viva a dor. Eu sou a cor da minha pele. Não te diz quem sou. O meu cabelo preto não te diz quem sou. O meu vício no dorso não te diz quem sou. O teu campo no louco não te diz quem sou. Quem sou? Quem sou? Quem sou? Tem e senhores, eu apresento a você o meu marcador, Leandro Leires, representando o Griô. Apareceu pra levantar, mandar pro céu meu astral. Estava quase ferrujando sem te ver. Essa vista pra louca, esperei o ano inteiro. Só chegou a Jucatiro bem em peso pra levantar e abrilhantar nossa raia. Deixa tocar seu coração, esse São João não vai ter fim. Meu coração flutua leve e solto. Da nossa Jucatiro. Alegria nesse arraial.
pra abrir. Vai abrindo, vai abrindo. E vai abrindo. E atenção, senhores jurados e público presente, porque está chegando pra vocês o melhor casal de noivos deste arraial. Simbora! Abriu! Nosso casal de noivos, aqui representado por Orum e por Assé, representam a história de amor do céu e da terra. Recebam eles aqui. E a nossa história de amor começa assim. Nossa, isso só pode ser um sonho. Sim, meu amor, eu sempre vou querer. É a história de amor mais antiga do universo. Cavaleiros e damas de honra. Quadrilha! Quero ouvir! Subiu! Vem, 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 vem subindo! Saltitando, saltitando! Prepara pra marcar aí, atenção! Simbora, simbora! Prepara pra abrir, porque está chegando pra vocês mais um super elenco da nossa história desta noite. Recebam com muitos aplausos meu padre e os seus sacristões! Vai! Toca o quadrilhão!
Cadê os aplausos para o nosso padre e os seus sacristões? Eles vêm aqui representando Oxalá. Vem subindo. E atenção, quadrilha, minha banda, preparou? Padre, aliás, prepara para cumprimentar e abençoar este público maravilhoso. Foi! Em cima! Porque eu vou chamar para vocês agora a nossa música tema, Bate Tambor. Fiz de Luanda, meu pai é rei, eu sou princesa negra e a palavra é lei. É para lembrar dos toques de tambores da nossa África. E eu quero ouvir o Cadiro. E eles cantam. Repica, povo, na imensidão. Hoje o decreto diz, deixa livre e feliz. E o quê? Minha palavra é lei. Minha palavra é lei. Bate tambor, bate tabaque. Hoje o decreto diz, seja livre e feliz. Minha palavra é lei. Minha palavra é lei. Tá culpando, tecladista? Vai saltitando. E o que me ajuda, giro faz? Roda pia, roda pia, roda fria, papai. E vamos receber mais um super apresentação. Mais uma super apresentação. Prepara pra abrir. Vai. Vamos receber agora.
nariz. Abri, abri, abri. Quadrilha, sim, quadrilha. Mais alto, mais alto, mais alto. Atenção, quadrilha, que eu vou chamar agora à frente. Vamos até a frente. Vamos até a frente. Quadrilha, tchê, quadrilha, quadrilha, quadrilha. Prepara pra abrir. Abriu. Escrivão, aqui eles vêm com essa representatividade. Xangô velho e Xangô novo. E atenção, minha banda, preparou? Juiz e escrivão. Meu sanfoneiro, o chufole, é meu juiz e escrivão que vai dançar. Eu vou sacudir, vou levantar poeira, agita a gemideira que eu já fiz pra pegar. Meu sanfoneiro, o chufole, é meu juiz e escrivão que vai dançar. Eu vou sacudir, vou levantar poeira, agita a gemideira que eu já fiz pra pegar. A alegria está solta pelo ar. Só citando, só citando, só citando. E vamos abrir, porque está
está chegando mais um para o nosso super elenco da nossa história. E atenção, meu portal, que vem com as carrancas e as características da nossa África. Abriu! E agora, público presente, senhores jurados, está chegando para vocês ele, o nosso guarda, com a sua representatividade, Ditã, a serpente do arco-íris. A maior serpente! Nossa pele que está o nosso valor, mas sim na nossa harmonia, na nossa relação com o ser humano, no nosso respeito. Você não precisa aceitar a religião do outro, você só tem que respeitar. Tá culpado, tecladista!
os cumprimentos dos meus brincantes. Obrigado, minha coordenação. Obrigado, todos vocês. Tchau, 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 tchau. Simbora, simbora. Assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.